Penso que esta é uma iniciativa da comunidade educativa da escola do 1º e 2º e 3º ciclos do Porto Cruz, que revela a dinâmica do trabalho que se vai fazendo nesta escola. Este aspecto, em particular, o estudo das rochas e particularmente as rochas que se encontram nesta zona do Porto da Cruz, é um trabalho de entusiasmo, de dedicação de um conjunto de professores desta escola que, através deste trabalho, trazem ao conhecimento dos alunos, efetivamente, uma forma especial de aprender a geologia e, sobretudo, de saber interpretar e compreender o meio em que vivem e dando significado às coisas que, com as quais vivem no dia-a-dia. O caso das pedras basálticas que se encontram um pouco por toda a parte nesta zona. É uma iniciativa certamente interessante do ponto de vista pedagógico e também interessante do ponto de vista cultural e social, porque desta forma se dá a conhecer um aspecto que é eventualmente desconhecido por muitos madeirenses e que realmente é uma mais-valia que pode trazer a atenção dos madeirenses para esta freguesia do Porto da Cruz. Esta exposição resulta de um apanhado de rochas que eu fui recolhendo já há muitos anos, já há mais ou menos há 20 anos. Agora, claro que uma vez que houve a ideia de fazer a exposição, em especial para os alunos da escola, mas há aqui rochas de Machico, do Caniçal, de cá do Porto da Cruz, também há muitas, em especial, já que a exposição é de cá do Porto da Cruz e pretendo mostrar aos alunos as rochas que eles cá têm, para além de mostrar aos alunos também à comunidade envolvente, também houve interesse em divulgar, porque muitas vezes as pessoas, estas coisas das rochas, das vários tipos de rochas, é um pouco abstrato para as pessoas e eles não dão o devido valor muitas vezes, mas ao estar aqui, ao estarem cá todas, ou a grande maioria das rochas que existem cá no Porto da Cruz e não só, as pessoas começam a demonstrar mais interesse também, e foi essa a ideia.